Já está em vigor em todo o país a lei que exige a rastreabilidade dos vegetais frescos. E no Rio Grande do Sul, a Emater desenvolveu um sistema que ajuda os agricultores na hora de fazer o registro e a impressão das etiquetas com o código de barras. Rosane e Ivone produzem hortaliças no interior de Chiapeta, no noroeste gaúcho. Toda a produção sai da propriedade assim. Na etiqueta tem um código de barras que contém várias informações sobre a vida dos vegetais que serão vendidos no comércio local. Eu fazia as entregas no mercado, os gerentes dos mercados já estavam me alertando que teria que ter um QR Code, um negócio assim para eles poderem vender o meu produto. Em 2018, o MAPA, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e a Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, emitiram uma instrução normativa que determina que se faça no país a rastreabilidade dos vegetais frescos destinados à venda. Pensando em facilitar a vida dos agricultores, a Emater do Rio Grande do Sul desenvolveu na internet um sistema gratuito, muito fácil de ser operado e que permite aos agricultores imprimirem a etiqueta que vai acompanhar os vegetais. É o SISRAST, Sistema de Rastreabilidade de Produtos Vegetais Frescos. O agricultor nos procura aqui no escritório e a gente, na sequência, vai construindo com ele, né, as etapas de acesso. Ele acaba entrando aqui, a gente ajuda ele no primeiro momento para fazer o cadastro de acesso na página da nossa instituição, né? Ele já tem acesso e já consegue construir, né? E emitir os próprios QR Code e todas as informações que o programa acaba produzindo, né? É simples, que eu tenho o PIA com 10 anos, quem faz para mim é ele de imprimir os QR Code. E é bem fácil. Eu só pego apenas a imagem, entro no aplicativo da impressora e boto para imprimir, programa ela, ajusto a página para sair a página bem certinha, para daí em si ter mais aproveitamento da página. Dificuldade nenhuma, para quem consegue mexer com o celular, tranquilo. Aqui as seguintes informações que passam é o nome do produtor, espécie, variedade, inscrição, CPF, CNPJ, endereço, latitude, longitude e data de expedição, peso líquido, lote NL4, não contém glúten. Legal, porque ele facilita, né? Tu não depende de ter despesa extra com alguma empresa para te fazer esse tipo de trabalho, né? Ela desenvolveu o projeto, está ali prontinha, é só você imprimir os teus QR Code e sem custo, né? E uma assessoria que a Emater deu para começar a cadastrar os teus produtos, né, para a rastreabilidade, isso foi muito importante. Então, isso te anima a tu produzir, a se esforçar. Estou colocando na minha mercadoria e já estou entregando no mercado etiquetado, tudo como tem que ser nas normas, né?